Oi, pessoal, tudo bem? Passando por aqui para comentar um pouquinho sobre a saída do Lucas hoje da fazenda. Quem assistiu ao Fala Xerazade hoje acompanhou minhas opiniões sobre o ocorrido. E eu queria deixar para vocês que eu estou muito triste com a desistência do Lucas. Primeiro que o Lucas era um dos favoritos ao prêmio, né? Ele não sabia, mas aqui a gente sabia como ele estava forte aqui fora e de como ele estava perto de conquistar o prêmio de 1,5 milhão da fazenda. Ele, junto com a Jaque, junto com o André, são os grandes favoritos ao prêmio. E eu acho que o Lucas realmente chegou ao limite dele, ao limite. Todo mundo tem o seu, né?